Operacionalmente, o volume de viagens da Uber cresceu 20% no ano anterior, atingindo 37 bilhões de dólares. Eu falo, caraca! Número de usuários mensais ativos subiu 15% no primeiro trimestre agora de 2024, para 149 milhões de pessoas. Isso é um número absurdo. 140 é o Brasil inteiro aí como usuários cadastrados. E o número de viagens subiu 21%, batendo 2,6 bilhões. É outro número maluco, né? Aproximadamente um em cada três seres humanos foi transportado pela Uber em 2024, né? No primeiro trimestre, em relação ao anterior. E aí, para o segundo trimestre agora que encerrou, a Uber esperava um volume de viagens entre 38 bilhões de dólares e 40 bilhões de dólares, um crescimento de 18 a 23%. Eu olho para isso e fico pensando, como é que eu faço para criar uma Uber para eu ficar rico desse jeito, né? E aí, só que você volta para o início da notícia, mesma notícia aqui do Valor Econômico, fala, olha, a Uber teve prejuízo de 654 milhões de dólares no primeiro trimestre de 2024, mais de quatro vezes, aí você fala, não, foi um trimestre ruim, né? Mais de quatro vezes a perda de 157 milhões no ano anterior. Ou seja, os caras estão perdendo dinheiro. Então, e muito dinheiro. E muito dinheiro. Eles estão ganhando uma quantidade extraordinária de dinheiro que está entrando, mas está saindo uma quantidade de dinheiro ainda mais extraordinária. Cara, essa conta não está fechando. E aí, me parece, não parece que isso enfraquece um pouco esse teu argumento do tipo, porque, né, vem assim e fala, não, mas a Uber, que é a malvadinha, que tá, o povo está bamburrando de ganhar dinheiro lá, e tá aí perdendo dinheiro. Não tá certo esse negócio, não tô entendendo. Então eu vou tentar explicar. A Uber já existe no mundo há mais de 10 anos, né? Só no Brasil já tem 10 anos. E ela, como várias plataformas digitais, elas são financiadas por fintechs. Então é um capital altamente especulativo. Todas as plataformas digitais de transporte têm a mesma estratégia: dominar para depois começar a ganhar dinheiro. E falta muito pouco para isso acontecer. Essa virada no lucro já é o começo dessa estratégia. E que estratégia é essa? Estratégia é: chegue num país, confronte o monopólio dos taxistas até o ponto que a pessoa não consiga mais pegar um táxi. Se você quiser pegar um táxi hoje, é muito difícil. Hoje em dia o táxi é restrito a idosos. Depois disso, coloque a sua margem de preço. Para nós, enquanto consumidores, o preço da corrida só aumenta. Para os motoristas, não. Para os motoristas, o preço continua bem baixo. Então, uma estratégia normal de monopólio ou de oligopólio, que a partir de agora vai dar lucros. Essa estratégia, ela só funciona com alto investimento publicitário, e não é à toa de que as plataformas digitais são onipresentes. Elas financiam eventos esportivos, eventos artísticos. Então, respondendo a sua pergunta, o que aconteceu no passado foi parte de um plano de 20, 30 anos, que a partir de agora a tendência vai ser só aumentar a quantidade de lucros. Agora vamos supor que eu esteja errado. E eu posso estar errado. Posso fazer, antes de você concluir? Deve. Acho que você não está tão errado assim. A gente, em 2023, a gente teve no último trimestre de 2023, o primeiro lucro líquido da história da Uber, 394 milhões de dólares. Porque esse dado, eu conheço ele, mas ele não faz a distinção entre os países. Então você tem diferentes realidades acontecendo em diferentes países. O Brasil hoje é o segundo maior mercado, com mais de 1 milhão de motoristas. Isso varia muito, né? Porque alguns entram, outros saem. Só perde em quantidade de motoristas para os Estados Unidos. Então há países muito grandes hoje em que a Uber está entrando, então ela precisa fazer esse investimento massivo. Então essa balança está sempre tentando se equilibrar. Mas vamos supor que eu esteja errado. E aqui não estamos falando de malvadeza, não tem maniqueísmo aqui. A gente entende por que a Uber faz isso, a 99 faz isso, e a nossa Constituição assegura isso.
A livre iniciativa é assegurada pela nossa Constituição. Se as plataformas digitais de transporte, elas fazem isso e elas estão tendo prejuízo, e do ponto de vista das condições sociais do trabalhador, isso está muito ruim, e isso só está beneficiando a nós enquanto consumidores, isso vai implodir. Se isso vai implodir, a gente tem que prestar muita atenção a isso logo, porque se vai implodir, se está todo mundo tendo prejuízo, e se essas empresas não são filantrópicas, vai ser um novo escândalo de alguma fraude contábil em breve, porque alguma coisa está errada. Lembra muito dumping, né? A prática, a boa e velha prática do dumping. Exatamente.